Uma notícia triste é que não vai ter como você, pai ou mãe, evitar que seu filho conviva com alguma situação de bullying ao longo da vida de estudante. Nós somos Thaís e Roberta, dentro do SOS Educação, e hoje vamos dar duas dicas para você conseguir proteger seu filho contra o bullying. Existem sempre três papéis envolvidos em situações de bullying: aquele que faz, aquele que sofre e aquele que presencia situações de bullying. Para acabar com o bullying, é muito importante que os pais tenham mais medo que o filho cometa do que o filho sofra o bullying. O que leva um estudante ou uma pessoa a cometer bullying com outras é a dificuldade de enfrentar características dele que ele não aceita. Muitas vezes, a pessoa que comete o bullying está sofrendo de inseguranças e precisa de ajuda. A melhor maneira para você ajudar o seu filho é conversar com ele sobre características que são específicas dele e que não o tornam menos capaz do que os seus colegas ou parentes. Aí já entramos no segundo ponto, que é a autoaceitação. É muito importante que os pais ensinem os filhos como aceitar as características próprias deles. Então, por exemplo, se o filho é baixo, não adianta o pai querer negar essa característica. Precisa ensinar o filho a assumir: sim, isso é uma característica minha, assim como todas as outras que me tornam especial. E isso não me torna menos capaz do que qualquer outra pessoa. Aceitar que somos todos diferentes e não iguais é o primeiro passo para sentir segurança e não fazer o bullying com ninguém, não se deixar sofrer como vítima de bullying e pedir ajuda quando presenciamos situações em que alguns colegas ou pessoas do trabalho estão sofrendo bullying. E aí fica a última dica. O exemplo vale muito nesse caso. Quando você, pai, faz comentários sobre pessoas da família ou pessoas que você vê em TV ou pelas ruas, você está dando exemplo para o seu filho de como aceitar diferenças e respeitar opiniões e pessoas que não são como nós. Nos vemos no próximo Maratona Edu com mais dicas para vocês.